rapaziada, Bocão GFM001, iniciando mais um vídeo pro canal. O Zequinha tá no... aí, ó. Rapaziada, olha que essa espinha tá destacando aqui mesmo, essa aqui. Essa aqui, esses dias pra trás, o pessoal falou nos stories lá que eu tinha sido até chupão, quem dera. Rapaziada, vamos ir ali na JS Suspensão A, onde que o pessoal que monta a suspensão A, já montei na minha Saveira, dei uma revisão da Saveira aqui, ó. E a gente fez uma surpresa pro nosso amigo Jobs. Não vou contar pra vocês que no início do vídeo. E é uma surpresa que a gente fez. Já tinha uma galera entre amigos, ele comprou um Chevette. E a gente juntou a galerinha aí, a turma nossa. Fizemos uma vaquinha e demos um presente pra ele pra tá colocando o Chevette. Então se você quiser ver isso agora, dá sequência no vídeo aí, PH, pra galerinha tá vendo. Tamo junto. Eu não dou conta não, emprestar a cinta pro cara, o cara fala que vai me devolver, não devolve, véio. Cadê essa? Hã? Não, quero ver. Hã? Diz que tava amarrado a cinta no porto. Uai, que é isso, John? Isso aí não, uai. Oh. O cara pega a cinta emprestada e não devolve? Não. Que é isso? Aê, uai. Olha esse trem aí no porta-mala. Hã? Que é isso aí, Jones? Hã? Que é isso aí, Jones? Aí sim! Que é isso, Jones? Ganhou! É, ué! É, mano, foi eu que deu. Foi a turma aí, todo mundo tá aí. Agora o verdinho vai ficar bonito. Ah, deu desconto pra nós não, senhor. É fria. Não, agora tem que botar ela do lado ali pra nós tirar a foto aí. Olha aí pra você ver. Pô, vai até estranhar, meus vídeos sempre tá com a cerveja na mão. Pois é. Olha lá, ó. Hã? Olha pra cá. Aí. Só que você é massa. Aí. Comprou o carrinho aí. Jumps. Já nativa do Goiânia. Tinha vindo da roda, a galera fez a surpresa pra ele aí, ó. Aí, ó. Galera, tudo aí reuniu aí, ó. Sereia, Jornei. O Chuck Norris. O Ernesto. O Thiaguinho. O Arthur. O Barrigudo lá, ó. Aí, ó. Vamos tomar uma? Vamos. Coca. Eu comprei a Coca. E aí, John, o que você achou da surpresa, meu velho? Melhor que isso, as merdas é mega sério. Aí sim, ó. Vou apresentar meu amigo aqui pra galera aí, ó. Oi. Fala seu nome, pessoal, aí. É, meu nome é Miguel Barra de Souza. Miguel Barra de Souza. Nome grande? E eu fui pego pelo Bocão GFM. É, aí sim. Você veio cá de surpresa, pro seu pai chegou aqui, viu nós. Foi, eu fiquei muito feliz. E os adesivão que você ganhou? Olha aí. Aqui, ó, do canal, do GFM. Aqui, ó. Aí sim, agora vai pregar na bicicleta, vai não? Aí sim, ó. Vai soltar o videozinho lá no canal, depois você vai ver, ó. Tá. Que você achou da surpresa do homem que ganhou aqui? Ótimo, hã? Você tá doido. Vamos botar a armada, os Quartequezinha. Isso aí, galerinha. Só o filé. Vai fazer um discurso aí, hein? A galera do grupo tá tudo aqui ou tá faltando alguém? Meu pai, só meu pai. Seu pai, né? Então não tá faltando ninguém, não. Agradecer todo mundo, né? Porque não tava nem esperando. Mas a esperança do cara já tava meio complicada. Não era nem pra ter vindo o cara, né? Não, mas isso aí, Jorge, é o seguinte: se não der certo, dá certo no outro. Não, eu quero agradecer todo mundo pela amizade que você fez comigo. Ajudou a fazer um pouquinho aqui. É
De toda maneira, já tá valendo demais. Aí sim. Se não deu, ameaçada já tem. Vai dar um abraço no meio de cada um, hein? Olha, pô, os pneus pra moer, meu filho. Vai dar um finalzinho agora? Agora merece, merece? Não. Agora não tá funcionando o freio, não, vai todo mundo segurar o carro, né? Eu já acho que eu já não falei isso aqui. Tem que valer. Hã? Obrigado. Aí. É nóis, João. Então é isso aí, galera. O menino gostou da surpresa aí, todo mundo reuniu aí. E fez a vaquinha aí e comprou as rodinhas pra ele da Portec 17 pra colocar no Chevetinho. Chevetinho com motor 2.0 APzinha. É turbinar ele daqui um dia pra não é botar cacete, botar pegada. Falou, turma. Não tá insegura nada não, senhor. Pelo amor de Deus. Vai acontecer umas mudanças, senhor. Segura a lente caburricida aí! Volta! Yeah.
Falou, rapaziada. Então é isso aí, finalizar mais um vídeo pro canal. Agradecido aí todo mundo que tenha visto até o final. Pra você que não deu seu like ainda, dê seu like aqui, que é muito importante pra nós dar continuidade no canal. Falou pra você que não é inscrito ainda e tá assistindo nosso vídeo, se inscreva no canal pra fortalecer nós aí. Falou, galera? Então é isso aí, até o próximo vídeo. Agradecer papai do céu aí por mais esse vídeo feito pra vocês. E galera, pra quem ainda não comprou a rifa da Saveiro, tá quase esgotando, hein? Dia 16 do 10 agora vai ser o sorteio dela aí. Então você pode levar essa Saveiro pra sua casa por apenas R$30. Saveiro Surf, surf no documento, roda 18, suspensão a ar e kit problema lá na traseira. E vai levar um ETzinho, que tá até ali dentro. Vai um ETzinho de presa, hein? Se liga. E vou levar pra você, meu inscrito, em qualquer lugar do Brasil. Vai ser entregue na porta da sua casa, falou? E pra quem estiver procurando um Voyagin top pra comprar, esse aqui tá à venda, ó. É nosso, somos o único dono dele. 2015 Comfort Lines, 42 mil quilômetros apenas. Carro extra, só de cidade. Falou, galera, então é isso aí. Até o próximo vídeo. Tamo junto, é nóis. Toca o negócio aí.